sentindo a chuva no Piauí, sem energia. São 8 horas da noite em Uruçuí. Momentos, fica dia, fica turvo. Deve estar caindo mais ou menos uns 5, 6 raios por minuto. Olha o clarão, mais um. Bah, mas aqui um ficou legal pra caramba. Lá em cima do morro tem as torres, que dá pra perceber.